Lobi, importância. E ontem nós vimos a importância do rosto da pessoa na sua vida. E o que ele diz aos que saem para o mundo, o que diz que monta de tenebras para que ele possa utilizar a longuidade. E terminamos ontem dizendo que o mundo das trevas também possa usar o seu rosto. Na bruxaria. Na bruxaria. E tudo aquilo tem um único objetivo de destruir a sua vida. Porque foi mostrado ontem que o rosto da pessoa é a sua identidade. E o rosto dessa pessoa é a imagem ao meio do onde que ela vive. Se hoje não tiver tempo para poder pregar, mas vamos orar, mas primeiramente vamos ouvir um dos testemunhos. Pastor Miguel Antônio, isso é uma cabomoco, e eu me sinto na pouco a ler, o cali na matéria do Yucatilu. E o pastor Miguel vai nos dizer daquilo que conversou com o Nado, que está igualando-se com a pregação. Então, eu sou terminado, eu sou terminado, eu sou terminado, eu sou terminado. E eu vou pedir que possam estar atentos e o pastor vai calmamente para poder entender tudo aquilo que é pregado para nós. Amém. Amém. Eu agradeço o Pai pela palavra. E eu tenho um testemunho em relação da pregação do Dado de estar ministrando. De manhã já agora andar aqui agora na paz e a pastor da Kinshasa Cabo de Valença. E eu acompanhei também essa pregação na página do pastor Jesus no Mucu. Tamo papá a pesquisa na nova que não sei. E quando o pai titulou o tema que quem costuma no seu rosto, até de lá que está bem afiche na Bíblia, na pastor de Zalamba, papá. E quando Davi viu o panfleto, eu partilhei e a luz passou a perguntar a mim esse tema de onde ele vai pregando. E eu respondi para ele, eu também sou pregador, mas eu não entendo porque aquilo é um domínio dele. O que eu vi naquela página e um testemunho que me tocou fortemente? Mas eu penso em testemunhas e a garçom no corpo. E dado um testemunho do jovem, a porta ali, aquele que eu abri, papai da Yabufi. Ele nasceu, mas depois de alguns meses, o seu pai acabou de falecer. Então, o papai da Yabufi, mamãe da Ye, a gente decidiu e arrumou com a mora da Ye no corpo. E quando o pai faleceu, a mãe tomou a decisão de criar o seu filho e ela E ela viu se ela casar por vez o homem vai maltratar o filho dela. E ela criando seu filho no sofrimento. E a criança cresceu e começou estudando. E fez o filho estudando até na universidade. E ele era bastante inteligente, ele mesmo subsaiu. Mas a coisa estranha, aquele quase o diploma daí, ele foi para ir buscar o seu diploma. Mas eu tudo bem, eu ia aqui que já vou o diploma daí. E perguntaram para ele, tu já vieste aqui buscar o seu diploma? Me dá a dica de buscar o diploma, tem? Ele disse que eu não fiquei buscando o diploma. Mas aqui se é assinatura daí, plaça assinatura que a retirar o diploma. E mostraram a assinatura da saída do seu diploma. Se você olha que daí é. E aquilo admirou ele, porque ele não tinha como nem conseguir um trabalho, porque não recebeu o diploma. Se você sabe que está o presidente.
partir a pouvoir. E quando aconteceu com o novo presidente, ele que subiu no poder. E eles, os colegas que acabaram de estudar com ele conseguiram um trabalho no Estado. E conforme viram que ele era bastante inteligente, e os amigos conseguiram um lugar para ele. Se composta a usar a diploma exata. Mas para ele existe um trabalho, não tem diploma. Mas pensei que ele levou na usala. E deram também um encontro lá. Até uma conta primeira da igreja. E ele foi entrado em oração na igreja. E também um pastor, o pastor Miguel acabou de citar o nome. A corte prié. E ele entrou de oração. E no dia que terminou a oração de manhã, ele regressava em casa. O regresso para casa encontrou com uma senhora já bem velhinha. E essa velha era uma menina. E disse que me ajuda com 500 francos para que eu possa também pagar um táxi. E disse, mãe, não tenho dinheiro, venho da igreja e eu vou caminhar a pé. Até se separei da mamãe, eu tive o tema daí, se me deu daí, vai ser que desafra na ponte. E se separando da senhora, não se sentiu bem, porque não tinha um 500 no bolso. A senhora me deu, a peça da mamãe, eu vou fazer uma casa, eu vou dar uma olhada aqui. E disse, vou dar na senhora, conforme eu ainda tenho força, vou caminhar a pé. Aí a mim se mova a peça da mamãe. E tirou o dinheiro, deu nesta senhora. E a senhora disse, filho, não preciso do seu dinheiro. E o meu desejo era ver se você tem um bom coração. Mas ela disse que eu quero te dizer algo. Tu vieste da igreja de oração. E tu estás se incomodar por causa do seu diploma. E ela se espantou. Mas senhora, como é que tu sabe do meu diploma? Alô, me? E disse. E a senhora disse, eu sei onde o seu diploma está. Mas como é que tu tens o conhecimento? Disse do que eu vou falar para você, não adivinha. E também não tenha medo. A sua mãe. Ele está com o seu diploma. O jovem ficou revoltado. A minha mãe. Como é que ela vai ter o meu diploma? E tu foste na universidade para retirar o diploma, mas disseram que tu já assinou. E tu visualizaste, viste a sua assinatura. E disse: quem foi assinar é a tua mãe que recebeu o diploma. A senhora dizendo para ele, e disse, eu sou feiticeira. E também a sua mãe é feiticeira. E a sua mãe recebeu no lugar nas estrelas. E disseram, se tu sacrificar o diploma do seu filho, tu vai subir de cargo. E agora sacrifica o diploma na é isso que ela sacrificou o seu diploma. No filme, e conforme tu estás a sofrer muito, que e eu quero ir retirar o seu diploma. Lógica, tava, ele, hoje. Amanhã a esta hora, e agora não, o diploma. E vem, vamos nos encontrar e eu vou te entregar o seu diploma. Mas isso tu não podes dialogar com a sua mãe. Bem, que na pena, e também não explica mais a ninguém. E o homem agitado. E foi em casa, não dava mesmo. E voltou de oração na igreja. O dia seguinte. E foi ao encontro conforme foi de comigo com a senhora. A senhora retirou o diploma e entregou para ele. E não foi um diploma falso, mas original. E voltou até o pastor da igreja. Mas tem sabe lá para a mamãe. E assim que entregou o pastor, glorificando a Deus, e de uma vez lá no outro lado, a sua mãe acabou por morrer. Daí eu vou comprar, né? Já preparei, papai pensa que o nome ia passar por.
E pelo testemunho dado de ontem no passaporte, que o rosto da pessoa desapareceu em relação ao passaporte. E a mulher que usou também o diploma do seu filho e tomou o lugar do seu filho. E o filho, sem saber que era a mãe que fez aquilo. No que estamos a pregar é sério. E por que vai procurar trabalho e não empregado? Afinal, já tem alguém que passou antes de você. E vamos levar tudo isso seriamente. E buscando a Deus nas orações. E eu sei que Deus do Papai de cá dará nos a vitória. E Deus nos abençoe. E eu quero buscar alguma lição dentro do testemunho. A primeira lição. O que eu tenho dito a vocês todos os dias. E muitos não gostam de ouvir. Mas eu vou repetir mais hoje. Porque eu sei. A mãe que criou o seu próprio filho. E ela me deu se casar para poder criar o seu próprio filho. E a criança cresceu. E o filho tem o seu diploma. E ele procurando retirar o seu diploma, encontrou que já foi retirado. E ele encontrou até a assinatura. E a assinatura dele é exatamente idêntica com o dele. Quem fez? Mamãe. É a própria mãe. E a lição, a primeira lição que eu insisto cada ano. E eu vou falar para aqueles que assistem diretamente. A Bíblia diz: o homem terá amigo, gente da sua própria casa. A lição aqui está a dizer da sua própria família. O seu primeiro inimigo que quer te descartar, não puxa longe, mas olha na sua família. E pode ser o seu pai ou a sua mãe. O nosso evangelho não é separar a família. Mas o nome de para aquilo que são convertidos. E saiba como caminhar com a sua família. Aquilo que não tem conhecimento de Deus. E esteja bastante inteligente. E anda com bastante cuidado na sua família. A primeira missão é isso. A segunda missão. O que que vai salvar aquele jovem? São duas coisas. Primeiramente, a oração. E quando ele viu que não está dando certo, ele disse que alguma coisa não cabia bem. Ele procurou ir retirar o diploma, mas disseram para ele que já foi retirado. Ele foi nas orações. Só que a prier,
até. E se ela não olhasse, de que não lhe logra vou sofrer. Mas a Deus não poderia sofrer. E não há. Nós aqui, nós ignoramos bastante as orações. Parecia que viemos na igreja como algo habitual. E parece que viemos numa sala. E tu virá quando tu quiser. E quando tu não quiser, ficarás em casa. Enquanto mais que parar na sua vida, a maioria das coisas não dá certo. Será que estão a me ouvir bem? Na loba na bimão. Eu tenho dito aqui para vocês. Na casa da família do Exuê. E muitos da família fomos derrotados. Na escola do Exuê. E na escola também. Na moquilha do Exuê. E também no mundo. E fica lá o açúcar, fica ali o pombo. E o último lugar que resta bem de olhar. Essa casa da igreja. E tu fica conversando na rua. E nem conversa que ajuda a sua vida. E tu vai ficar lá ligado. 2023. E vai te passar novamente. E tu não terás a vitória. Porque tu não quer vida de oração. Isto. A oração. É que salvou esse jovem. Glória. A segunda coisa é a oferta. Acuta-te na mamãe. Encontrou-se com essa mulher. A senhora disse: deve lhe ajudar a me mudar. E já passou. E o Espírito tocou a ela. Mas o senhor que orientou para a boca. E que ela entregasse os seus 500 gramas. E não nada. E quando quis entregar os seus 500 francos, e o Espírito tocou a veia e começou a dizer uma verdade. E saiba, saiba ajudar. Deve saber ajudar. O Senhor pensa-nos para poder ajudar. E hoje nós arrumamos bastante o dinheiro. O fronte vem a 1000 kwanza. Perde. E a oferta de 1000 kwanza não conseguimos dar. Vejamos como alguém que está perdendo. Será que estamos a ouvir? Na Bíblia diz. Aquilo que procura ganhar a sua vida e vai perdendo. Aquilo que procura perder a sua vida é aquilo que vai enquanto mais tu vai trabalhando amando dinheiro, negando ajudado os órfãos e viúvas, comprar carro, joia, mas saiba que tu também irá te perder. Pois é, o desafio tem. E o dinheiro não é vida. Vice é Jesus Cristo. A vida é Jesus Cristo de Nazaré. Aleluia. Amém. Ou também gosto de dinheiro. Ou também procuro dinheiro. Mas jamais amarão o dinheiro mais do que Jesus Cristo. E só que foi ele que me tornou na boca e a bola. E vocês conhecem a minha boleja canha. E só que uma coisa que a e se hoje você ouça que não me deixam cair. É porque eu ajudo constantemente. O meu coração não suporta ver a minha sofrência. Eu ajudo. E onde que o Senhor planeja o meu favor? Foi
kufunga na vida. E teve a aprender a ajudar na vida. Boye kola postare la nzambe na bofina bino. E devemos aprender a servir a Deus com nossos bens. Mas que oni oni na te okokufa. Querem como não saiba que irá que morrer. Entraremos na terra. E bofina me kokele na ona sema bene te. Esses bens não prepararmos até debaixo da terra. Deus fala te saca do soto wana. Em tudo pra cá do vestido. E conforme os músicos não têm dito que o corpo não vai agradecer. O cabelo ia fica. E novo cabelo. E, veste ia e tem que usar o novo cabelo. E comigo tem que morrer. E sempre me sentir é bom. Melobi. Mas o amanhã. Lobi. Amanhã. Ou diz a vocês. Aquilo que não pensa a morte é uma pessoa muito boa. Aquele que não pensa morto é muito bom. Um homem inteligente e tem que saber que amanhã eu posso morrer. E quando eu tenho que morrer, onde estarei? E a vaidade do corpo é a terra. Amém. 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 E eu vou começar um pouco por ver e vou terminar amanhã. E eu quero que tentamos responder uma pergunta. Por que uma pessoa deve ser cachada? Por na linha do mundo e faz porta solta. E o porquê que a pessoa deve cuspir? Resolve o que pode na mundo a porta solta. E qual é a razão que leva a pessoa a cuspir? Na queda na mão. Na razão que está o intermisso na multidão, o e vamos uma razão que tem a ver conosco cá no mundo. E eu vou me usar. Conforme tu estás aí, é logo nele e o que continua eu é uma pessoa. O que possa levar-te a cuspir? A razão está em dele. Há várias razões. A pessoa que está ali a multidão, o que tomou conta da razão espiritual. E eu vou dar a razão do mundo, amanhã vamos entrar espiritual. A primeira razão, quando a coboca sonha, a pessoa vai cuspir, porque a sua boca está cheia de saliva. Só que quando a pessoa tem sonho, e se a boca estiver cheia de saliva, é porque o sonho, e você tem que cuspir. Resolha a Bíblia. A segunda razão, quando eu sou casada, e se a pessoa tem náuseas. Nausea na língua na França, na língua da Alemanha. Donc, nausea, tu aimes nausea, não? Nausea, porque cuya, na moto, par exemple, a Zobela. E náuseas pode vir, por exemplo, alguém que está enfermo. O Bela, a malade, o susto, ele é matizar a sonha na mão. E outras enfermidades fazem a pessoa subir com saliva, amor. Se sou casada sempre, para eu casar com a mão, você é tida com a mão, está no natal, com a mão, com a mão. E a mulher grávida, por vezes, também fica da mesma maneira, tirando a saliva em todo o tempo. Resolha-me, Mariana. A segunda razão é essa. Resolha-me, Sara. A terceira razão. Sabe a razão que eu ia ter nas outras aqui no meio? E são razões que nós pensamos, mas você fala. Resolha-me, Sara, que eu vou te dar com a boca só. E a terceira razão é fazer que a pessoa possa jogar a saliva. Só que olhe. Se tu comer ou tu beber algo que está amargo ou talvez está bastante salgado ou tem chidumbo, tirar a saliva e tu não vai querer engolir algo que está amargo e mais até o chidumbo vai parar para que tu possa cuspir. Comprar que é louco lhe do homem, o dia na monocona, o lia, o homem, essa na cuia, malamute, e continua aí, tudo isso, o degaje a mão, deve ter continua aí, o bocação. E é o que tu comeste o bebê, que não tem bom para dar, e vai fazer para que tu possa liberar e cuspir. Razão, portanto. E a mim, e talvez a quarta razão. Exato, me está com o meu cacaçou no e quando também há um mau cheiro.
A pessoa que não suporta a mão cheia leva-o a cuspir. Aquilo é do mundo. E eu vou dar também uma dica para que possamos levar a entrar no que é espiritual. Vamos entrar nas famílias. Na família que sou agora. E nas nossas famílias negras. Porque não vou na caia para a mãe dele ter. E eu não vejo isso nos brancos. Que para mim sou agora. Simplesmente nós como negros. O amor pode só que a minha pâmbula moana na e. E veja o pai quando quer abençoar o seu filho. A família dele matou a lisa de matar. E muitas famílias aquilo acontece. Papai minha pâmbula moana na e. E o pai quer abençoar o seu filho. Vem a moana na e. E vai chamar o seu filho. E na moana na ninguém na pâmbula o meu filho na e conta. E diga que o filho volta abençoar para que a sua vida possa melhorar. A sua vida para ir para frente. O e vai colocar o seu filho. Toca o fuca e posicionar hoje de joelho. E vai começar a cuspir no rosto. Papai e a bunda aí. O seu pai que te deu. Por vez a sua própria mãe. Selon costume na mão. E segundo a tradição deles. Acontece que tem que te cuspir para elas te abençoar. Bom, na Bíblia, é logo a lhes ater. E na Bíblia isso não existe. Então, é peleia para colelo. E muita gente. Mesmo que a homem passando para a igreja, passando para ver ali, para cristian. E muitos dentro da igreja que são chamados cristãos. Mas vira para ver como é complicado. A sua vida está complicada. Mas como é que eu vou ficar com cima da mulher? A bênção eles não estão a conseguir adquirir. Mas quem vai querer que pira o menino, mas como é que ela colar na boca tudo? E saiba se teu pai, mãe ou tio, que te custou para poder te abençoar, saiba que tem a maldição sobre o seu rosto. Ouça-me atentamente. E tem pessoas que não foram cuspidas no rosto. Mas para ser abençoado, onde que estão a citar o seu rosto? O seu pai cita o seu rosto. Mas ela está tirando a saliva. Onde que ele está? Do ponto de vista que ele não tem. Enquanto vai te abençoando, ele está cuspindo contra você. Ano passado, aquele outro estava na Zaque na Kinshasa. E o ano passado, quando eu fui para Kinshasa, eu fui visitar o meu pai. E chegando lá, começamos a conversar. Entramos na conversa do meu irmão Benoit. Entre o ser oposto de mim. E vamos suponhando que ela trabalha na Ipau. Se foi o papai, ela aqui na Camuá, passe moco, tu lê um pouco mal, um pouco boi, eu já como aqui vou exprimir. E o meu pai tinha uma mágoa que ela exprimia através do meu irmão menor. E o meu irmão não estava lá presente. Somente era eu e o meu pai. E ele começou a tirar palavras negativas. E eu depois comprei. E eu disse, pai, então não pode usar essa expressão porque era o seu filho. Ele tentou se expressar. A reação que ele quando disse para ele, não pode ter essas palavras contra o seu filho. A sua boca só ir na maneira, a sua
lelo. Esuto tu faço pergunta. Na sua família nayo. Quem na sua família? Oya sa na autoridade espiritual moko ko ni kolo nayo. Aquele que tem uma autoridade espiritual acima de você. Ikosa tata nayo, ko mama nayo. Pode ser seu pai e sua mãe. Ikosa noko nayo. Ou talvez o seu tio. Ikosa na kila moko. E tudo em mesmo sangue. Assim espiritualmente há um certo pouvoir ni kolo nayo. Espiritualmente tem um poder sobre você. Ikona ba rezo nayo a pambo nayo a boate na kayo so. E na razão dele está abençoando coxo contra você. E tu pode estar na Europa, você que está assistindo o cantão na Europa. Não vai para a na Congo. E o teu tem entrado saliva no seu nome. Saliva é uma benedição. Isto não é uma bênção. E por vez tu pode encarar que tudo vai bem. É mas ao fim, aquilo vai contrariar. E tu vais se cobrindo com maldade. E tu podes me perguntar para Deus, segundo a Bíblia, e se não joga saliva para ninguém, para poder ser abençoado, e de que maneira podem abençoar a pessoa? E vamos ler o único verso para poder nos separar. Porque na nome. Vamos no livro de Números. Números capítulo 6. Números 6. Versos 22 a 27. 22 a 27. Números capítulo 6, verso 22 a 27. Faça de ver em nome de Jesus. Amém. E falou o Senhor a Moisés, dizendo: fala a Arão e os seus filhos, dizendo: assim abençoareis os filhos de Israel, dizendo-lhes: o Senhor te abençoe e te guarde, o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti, o Senhor sobre ti te levanta o seu rosto e te dê a paz. Assim porá o meu nome sobre os filhos de Israel e eu os abençoarei, palavra do Senhor. Amém. Nômades capítulo 6, versos 22 a 27, je lis au nom de Jésus. L'Éternel parla à Moïse et dit: parle à Aaron et à ses fils et dit: vous bénirez ainsi les enfants d'Israël. Vous leur direz: que l'Éternel te bénisse et qu'il te garde. Que l'Éternel fasse luire sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix. C'est ainsi qu'ils mettront mon nom sur les enfants d'Israël et je le bénirai. Parole du Seigneur. Amen. Na bandida no terceiro açúcar. E eu começo no último verso. Zambazo, Luba, o Senhor está dizendo: c'est ainsi qu'ils mettront mon nom sur les enfants d'Israël. E assim porá o meu nome sobre os filhos de Israel. E je les bénirai. E eu abençoarei. No lingue wana. E daquela maneira. De la cocha como nanga. De como é para Israel. E meterá o meu nome sobre os filhos de Israel. Irei te abençoar. Primeira coisa que vamos entender. A primeira pessoa que abençoa a pedra é a é que procura maldades contra nós. Amém. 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 O que é que colocaram em cima de você? Zambado de Moisés. O Senhor diz a Moisés: a
Disse Moisés: e vejam de que maneira que vão abençoar o povo de Israel. Quer dizer, a bênção e que eu devo dar nas pessoas. E vem entre meio da palavra. Não ainda saiu. Um pai, uma das mães, e que quer que o seu filho vá para frente. Entendo te dar palavras de bênção no nome de Jesus Cristo sobre o seu filho. Na puta na frente, ou me encontrei com o irmão. Me mandaram e estava a levar o seu carro. Estava a dizer o seguinte: já tem dois filhos. Disse o pai: eu olho e eu tenho bastante cuidado quando ela vai dar a luz. Não tenho que estar aí. E depois de acabar de dar a luz, mesmo lá no hospital, e eu falei para você no dia onde que ela está com o bebê. E o primeiro dia do bebê chegado no mundo, o que eu que transportar e retirando, declarando palavra de bênção sobre meus filhos. Amanhã, e conforme não revestiram as nossas famílias com o nome de Jesus pelas bênçãos, e o pai que tu teve, nem a sua mãe, não te colocou esse nome, e eu, como seu pai espiritual, não tenho esse poder sobre você. Se tu não quer, vem vencer. E se tu és chamado filho do compartilhado, amanhã não falo. Amanhã não falo. Me salva para pouco, eu vou botar na família passada, na casa da praça. E o trabalho da família que começou, não fizeram, que vai parar com o seu lugar. Exatamente. E não é tarde para você. Eu vou tirar a ponteira, salir para você. E vai ouvir no verso 25 e 26. Que o Eterno faça luir sua face espiritual. E que o Senhor faça levantar o seu rosto sobre ti. O Senhor da batalha é iluminado. Estamos a falar do rosto. Olha o abuama. Para que tu seja abençoado. E falei para a batalha do mar. E colo alguém que está iluminado. Colo e colo na eu. E
Amém. Amém. Vamos cumprir.